Salve galera do meu canal, pra quem não me conhece, eu sou o John Medeiros, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E galera, é o seguinte, como vocês viram no título, mano, sem mais enrolação, galera, o videozão já acelerando lá no CT162. Pra quem não tá acompanhando a saga aí, mano, do CT162, vai acompanhando, vou estar deixando o link abaixo aí, beleza? Pra quem não assistiu o primeiro vídeo da gente recuperando o CT162, beleza? Corre lá e assiste ele primeiro, mano, pra depois você vir e assistir esse, rapaziada. E tem um outro também da gente acelerando pela primeira vez no CT, vou estar deixando abaixo também. Vai seguir na ordem, rapaziada, até chegar nesse vídeo aqui, beleza? Tem só dois vídeos, já assistiu os dois lá, você corre e volta pra esse vídeo aqui. Mano, os vídeos também da hora, então corre lá e fortalece, mano. Antes de começar o vídeo, rapaziada, já vou estar pedindo pra vocês correrem lá no meu Instagram. Vou estar deixando abaixo aí, ó, meu Instagram, TikTok, o Kawaii. Corre lá e me segue, mano, que é muito importante, rapaziada. A gente faz esses vídeos pra vocês aqui e o mínimo que a gente pede pra vocês é isso, é deixar o like aí no vídeo, beleza? Pausa o vídeo agora e rapidinho, não vai cair sua mão, beleza? Deixa o seu like, que vai ajudar a fortalecer demais, mano. Assim o YouTube vai ver que a galera tá curtindo os vídeos, vai estar indicando os vídeos para outras pessoas também, beleza, rapaziada? Lembrando também, acabou o vídeo, clica aqui, ó, na caixinha aqui, ó, deixa a sua sugestão, o que foi, rapaziada, aí abaixo aí, o que você achou do vídeo. Comenta aí abaixo aí que eu vou estar lendo todos os comentários, beleza, rapaziada? Então, sem mais delongas, mano, corre aí no vídeo, pode dar continuidade, simbora, mano, que o vídeo tá bem da hora, acelerando forte no CT162, daquele jeito, rapaziada, que vocês curtem bastante. Simbora. E do jeito que eu vim acelerado nela, pai, eu não soltei a mão, não. Do jeito que eu entrei nela, eu bati. A moto foi e você ficou? Foi. Não, eu fui da moto. Foi não. Foi. Você ficou assim, foi da moto. foi lá pra trás lá. Você foi pra trás, velho. Foi não, Você foi pra trás, você foi pra trás, pô. a traseira não saiu? Foi a traseira minha que saiu, não foi? A traseira saiu na hora que você pôs o pé, a roda minha passou em cima do pé seu. Olha. Tá vendo? Então foi culpa dele. Aí a roda da moto segurou o pé dele na hora que eu fui voltar. Mas deu um peguinho bom, nós dois. Deu um peguinho bom. Bora. É assim que eu gosto! Vamos, rapa! Eu tá mandando eu ir só pra poder acabar logo, pra poder acelerar e falar que é melhor que eu. Ai. É, sei não, hein? Ele tentou me fechar ali, eu fato o dedo dele. Eu falei, não, meu. Vai no grau, você fica só correndo. Virou bicicleta. Vai morrer. Vai ficar. Vai morrer. Conseguia. Caiu? No mesmo lugar. Machucou? Sei não. R$2 de gasolina.
Então, rapaziada, dá mais uma voltinha.
Não dá mais não? Já tá, ó. O irmão de João. Tô falando? O irmão de João, Fernando. Tô pegando aqui. Acabou a brincadeira pra mim. Por quê? Quê? Quebrou o quê? Nós vamos dar uma solda ali agora. Só pra continuar brincando. Freio? Como é que quebrou? Oh, caramba. Acabou a brincadeira por enquanto. Eu ia subir na moto, tá, você vê? A hora que eu ia dar um couro no seu trem. Aí. Quebrou. Eu tô procurando peça de apoio. Não, não, saudade. Ali você vai ver que tá tarde que eu vou te dar. É gostoso, viu, pai? Você darou, pai? Calma! A primeira queda já foi. Aí, velho. Foi naquela curva lá de trás lá. Você tá vindo muito devagar, porra. Você tá vindo muito Então, rapaziada, esse foi o videozão de hoje, mano. Espero que vocês tenham curtido. Lembrando, rapaziada, pausa o vídeo, mano, deixa o like. Tô vendo que a galera assiste os vídeos e acaba deixando o like, mano. Isso é o mínimo que a gente pede pra vocês, rapaziada. A gente grava isso aqui porque gosta, grava pra vocês, pra levar motivação e inspiração pra vocês, mano. Então, o mínimo aí que a gente pede é um like, rapaziada, que vai estar fortalecendo demais e não vai cair sua mão, mano. É só clicar no botãozinho aqui abaixo aqui, ó, deixar o like e deixa nos comentários aí também o que você achou do vídeo e compartilha se puder, mano. Se der pra você compartilhar, compartilha com seus amigos aí que vai estar fortalecendo ainda mais, beleza? Então é isso aí, acabou o vídeo aqui agora, né? Finalizou, corre lá no meu Instagram agora, ó, tá passando aí abaixo aí. Kawaii, TikTok, corre lá e me segue também que vai estar fortalecendo demais, beleza, rapaziada? Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido o vídeo e até o próximo vídeo, galera.